Estamos de férias e o Harmoniza mudou de ares para respirar mais fundo. Estamos no interior de Minas, na cidade de Andrelândia, num sítiozinho sossegado para fazer o que eu mais amo na face da terra, que é cozinhar. Ao ar livre, no fogão de lenha, com ingredientes sustentáveis, fresquinhos e de boa procedência. Tô mais feliz do que os pintinhos lá do galinheiro, né, minha gente? Ao longo dos próximos programas, vamos conhecer um pouquinho dos produtos e dos produtores aqui da região. E, claro, cozinhar inspirados pela fartura dessa terra. A receita de hoje não tinha jeito de ser mais mineiro, uai. Uma polentinha com ragu de linguiça de pernil, ó, temperado com erva doce. Eu vou começar fritando a linguiça. Um pouquinho de azeite. Trabalhar com fogão a lenha é muito difícil, as temperaturas são bem altas, então tem que ficar super ligado, porque aqui não tem regulador. É você e o fogo. Um pouquinho do alho. Um pouquinho da cebola. E agora, a linguiça. Eu tirei ela de dentro da tripa e debulhei ela. Ela vai ficar tipo uma carne moída. Ela tem que pegar no fundinho da panela, porque é isso que vai deixar aquele gostinho delicioso no fundo e vai deixar o nosso molho saborosíssimo. É bom você ajudar batendo assim, em cima da linguiça, pra desfazer essas bolinhas. Ela tem que ficar o mais soltinha possível. Agora já vai começar a agarrar no fundinho da panela e aí é a hora de incluir a erva doce. Aqui no sítio tem uma hortinha, que é cultivada pelos nossos anfitriões. Tudo fresquinho e orgânico. Mesmo sendo difícil de conseguir ingredientes de boa procedência da cidade, vale a pena ir atrás, porque o benefício global é tão, tão relevante que certamente você vai se sentir recompensado. Perfume, tá? Tipo, sacanagem. É hora de incluir os tomates. O tomate foi picado grosseiramente. Eu tirei a pele, mas mantive as sementes para o molho ficar bem suculento. Naquela mesa ele sentava sempre e me dizia sempre o que é viver melhor. Eu vou colocar um pouquinho do caldo de legumes para encorpar o nosso molho. Pode botar em torno de 200 ml, o suficiente. Agora é esperar o molho apurar. Enquanto isso, eu vou fazer a polenta. Para a polenta, eu vou começar refogando o alho e o azeite. Agora que eu fiz aqui o caldinho no refogado, eu vou despejar o leite. Então agora, sem parar de mexer, eu vou despejar o fubá. E hoje ninguém mais fala no seu bandolim. Naquela mesa tá faltando ele e a saudade dele tá doendo. Agora eu vou temperar com sal e pimenta, aqui o meu clássico mix de pimentas que me acompanha a todos os lugares. E o salzinho moído na hora também, que faz toda a diferença. Então ela vai começar a engrossar. Você vai sentir no punho que ela fica mais pesada. Não pode parar de bater, tem que ter braço, hein? Então agora a polenta já tá no ponto, tá cremosa. Eu vou tirar ela do fogo. Quando ela tiver assim, parecendo um purezinho, é hora de colocar a manteiga e acertar o sal. A polenta e o ragu estão no ponto. E agora chegou o melhor momento, que é o de, ó, servir e comer. Olha que lindeza! Tá pronto! Agora, gente, corta, que é hora de
morrer. Opa, você tá aí? Não vai embora não. Ainda tem muita fartura mineira por vir nos próximos episódios. Aproveita que você chegou, entra, toma um cafezinho, se inscreve no canal, curte, fica aqui com a gente.